Fala galera, hoje eu quero ter um bate-papo com vocês sobre o nosso novo programa, programa que está dentro da plataforma da WeBurnie, dentro do nosso app, chamado Apps de Verão. Pessoal, esse programa foi construído com todo carinho, exatamente para a gente conseguir atingir os objetivos tão sonhados de construção do abdômen, da definição muscular que a gente tanto quer. Tiagão, mas o que é essa definição muscular? Como isso acontece, né? Porque eu vejo muitas pessoas comentando, não, eu quero só definir, eu só quero definir. Só que, pessoal, para você ter uma definição muscular, você precisa ter músculos para poder serem vistos, né? Para poder aparecer. Então, a definição muscular, ela não vem só com gasto calórico. Ela vem com trabalho de força, com trabalho de construção de músculos. Então, é a somatória de várias atividades que vai fazer com que você consiga o resultado suficiente para você atingir o corpo que você deseja. Algumas pessoas me perguntam, Thiago, mas você só treina com o peso do corpo? Thiago, mas você faz dieta cetogênica? Thiago, você faz... Qual o caminho que você faz para você conseguir emagrecer, para você conseguir resultados, para você conseguir ter a definição muscular? Pessoal, não tem segredo. A gente precisa de boa alimentação, a gente precisa de descanso e a gente precisa de um treino adequado, estratégico, assertivo, focado nos seus objetivos. Nada vai acontecer sozinho, seu corpo não vai se transformar sem você fazer força, sem você fazer esforço, sem você gerar situações ali que façam com que o seu corpo tenha um estímulo suficiente, forte, para ele poder gerar recuperação. Isso que é o treino muscular, pessoal, isso que é o treinamento em si. Então é importantíssimo que você entenda que para você conseguir a definição muscular, a primeira coisa que você tem que fazer é treinar. Então eu preciso ter treino. E aí, Thiago, mas só fazendo o seu programa Abs de Verão, eu vou conseguir essa definição muscular? Pessoal, eu adoraria dizer que só fazendo o programa Abs de Verão você vai ter essa definição muscular. Mas infelizmente a vida não é assim. A gente precisa de mais. Principalmente se você for bem treinado. Quanto mais treinado você é, mais treino você precisa. Mais estímulo você precisa para aquele estímulo ser forte. E foi pensando exatamente em todas as pessoas que eu desenvolvi o Abs de Verão. Com a ideia de ser um complemento, de não ser feito isoladamente. Então o foco do programa é exatamente ser um plus no seu treino, o seu algo a mais no treino, para você conseguir os objetivos que você tanto quer. Então vamos lá, como que a gente formataria isso? Vamos imaginar que você gosta de correr duas vezes por semana, treinar um programa que está lá dentro da minha plataforma, vou sugerir o Total Hit 2.0, três vezes na semana, e aí a gente tem o programa Abs de Verão lá disponível para você tentar encaixar. Vamos fazer assim, dessa forma, porque eu acho que fica fácil de vocês entenderem. Vamos imaginar que eu vou fazer o Total Hit segunda, quarta e sexta, três vezes na semana. É um programa que tem muita musculatura abdominal envolvida, tem muito trabalho de gasto calórico, voltado para definição muscular, voltado para emagrecimento, porém ele não é focado no abdômen. Se você quer um estímulo mais forte, localizado, você quer realmente definição muscular do abdômen, você não está preocupado só em queimar caloria, em emagrecer, coloque esse programa, o Abs de Verão, junto com os treinos do Total Hit 2.0 e deixa para fazer no outro dia a sua corrida, a sua atividade aeróbica. Caso você já fique muito extenuado com o programa Total Hit 2.0, a melhor estratégia seja fazer os dias do Abs de Verão alternados aos dias do Total Hit 2.0, porque você não vai estar tão cansado do programa Total Hit e você vai fazer uma outra situação, um outro treino, são treinos mais curtos, dinâmicos, que vão aí de 6, 8 até 15, 20 minutos no máximo, sempre tem o trabalhinho de mobilidade antes, mas eles estão lá. O importante é você entender que a definição muscular, ela vem com o todo, pessoal. Não adianta você fazer única e exclusivamente um só exercício. Não tem como você pensar desse jeito e conseguir os resultados que você quer. Você precisa variar os seus estímulos, tentar aproveitar todo o nosso conteúdo dentro da plataforma da WeBurnie, tudo que nós fizemos já até hoje, está
extremamente disponível lá para vocês. Você vai aproveitar todos os conteúdos que já foram desenvolvidos pela plataforma Webani, tentar mesclar essas atividades com as suas reais possibilidades do seu dia, com as suas necessidades, e aí sim, inclui o Webs de Verão naquele formatinho que eu coloquei, 3 vezes por semana, ou se você está com uma agenda um pouco mais apertada, divide um pouquinho mais esses treinos, e aí você vai encaixando, melhorando, se sentindo mais forte, se sentindo mais estável, e aí com certeza, se você estiver fazendo uma dieta adequada, não vai faltar caloria aqui nos nossos treinos para você gastar, porque os treinos são muito intensos, os treinos são muito difíceis, no bom sentido, são treinos desafiadores, treinos que fazem com que você vá ao limite. Esse é o espírito Webani, esse é o espírito do Thiago Pugliese, e é isso que você vai conseguir através do programa Abs de Verão. Convido a vocês a fazerem um treino ou testarem a plataforma. Você tem 7 dias para fazer esse teste. Eu tenho certeza que você vai se surpreender com os resultados, resultados insanos. E é isso, pessoal. Tem muita coisa, é Live Hit, é Total Hit, Total Hit 2.0, programa Total Abs, Abs de Verão, todos os programas com conteúdos aí, com equipamentos. A gente tem Altere Band, a gente tem Kettlebell, a gente tem muita coisa bacana, rotinas de musculação. Programas não faltam para você conciliar com o Abs de Verão e atingir o abdômen que você tanto quis. Lembrando que o abdômen, pessoal, a gente marca muito ele, pensa muito ele, porque a gente às vezes consegue uma definição ali no braço, o braço fica bacana, mas a região abdominal é aquela região que só vai conseguir bons resultados mesmo se você tiver com o percentual de gordura muito baixo. Então, é importante, abaixa esse percentual de gordura, desenvolve o seu abdômen, porque ele é um músculo como outro qualquer. Se você só emagrecer, você vai ficar com a barriga lisa, porém sem abdômen. Então, é o que a gente quer, pessoal, um abdômen six-pack e um corpo extremamente forte e saudável. Galera, espero que vocês tenham gostado. Coloque aqui nos comentários quais são os conteúdos que vocês gostariam que eu batesse esse papo com vocês, sempre dessa forma descontraída, falando, batendo papo como se a gente estivesse conversando por aí. Certo? Nos vemos aí dentro da plataforma Webani. Valeu!